E aí, gente, vim fazer aqui como é que eu posso falar? Um símbolozinho representando a festa juninas. E vim fazer para vocês algo simples e baratinho que vocês podem sim fazer. Serve como lembrancinha, vai servir como uma decoração de uma festinha, entendeu? Enfim, para o que vocês quiserem fazer. Eu vou fazer uma fogueirinha com palitos de picolé. A gente vai usar palitos de picolé. Eu vou botar aqui embaixo a quantidade exata que eu fiz essa fogueirinha. E vou fazer a base também debaixo da fogueirinha, porque eu vou colocar outras coisas dentro da fogueirinha. Esses outros aqui eu deixei reservado porque é a base. E vou fazer dois varalzinhos para me pendurar as bandeirolas. Vou usar também o papel celofane, o papel seda vermelho. O papel celofane vai representar o fogo com o seda. E imprimir aqui em papel fotográfico 180 essas fogueirinhas e as bandeirolas que eu vou colocar na fogueira, né? Coloquei duas, porque espelhadas, né? Porque eu fiz assim, porque eu vou colar uma na outra para ficar frente e verso. Então, são 4 cantos da fogueira, né? 4 laterais. Então, cada fogueirinha dessa, cada parzinho desse, vai ser para uma lateral. E as bandeirolas, assim também, tá bom? Eu vou fazer aqui um passo a passo para vocês, rapidinho, tá bom? Para vocês verem como que irá ficar. É a minha primeira fogueira, é uma ideia que eu tive assim, entendeu? E vou tentar passar para vocês a forma prática que eu em minha mente estou tentando elaborar, tá bom? Então, eu vou agilizar aqui, começando pela montagem da fogueirinha. Você vai precisar da cola quente, tá bom, gente? Porque se vocês quiserem pintar, ótimo. Se não quiserem pintar, assim fica legal, porque a madeirinha, ela é bem rústica mesmo, é bem junina, não é? Então, não tem exatamente uma largura. A base principal é essa já aqui, né? Vou colocar aqui em cima de um papel branco para facilitar. Vou pegar essa base aqui, tá bom? Para facilitar pra gente. Assim. Vou fazer uma marcação aqui aleatória. A gente vai montar assim, uma na outra, sucessivamente, ok? Para isso a gente vai precisar da cola quente para colar os cantos. Uma gotinha só, gente, ela já cola. Agora ela tem que estar quente, tá? Olha só. Será mais fácil colocar na base. Isso. Não vai ficar uma fogueira exatamente certa, não é? Mas é assim mesmo. Esse é o efeito. Veja só. E a gente vai colocando assim, em cima e embaixo.
Então, pessoal, a nossa base está pronta. A base da fogueirinha. Ela não vai ficar exatamente aquele quadrado, mas o charme é tudo isso. Entendeu? Ela fica bem bonitinha assim. Eu usei a quantidade de palitos necessária para essa altura e vou colocar aqui na descrição, viu? A quantidade de palitos que eu usei. Agora a gente vai prosseguir fazendo o fundo. Para fazer o fundo, eu vou continuar no mesmo padrão aqui, tá bom? Por que eu vou colocar o fundo? Porque eu vou colocar um papel seda embaixo para não ficar aquele vazado, aquela abertura grande e correr o risco de cair o papel. Por isso que eu vou fazer o fundo. O fundo vai ser basicamente assim. Deixei aqui montadinho, vou tirando um por um e só colocando a cola, para mim não perder a proporção do que eu já fiz. Veja só, ela vai ficar uma cestinha. Fica uma cestinha bem bonitinha. Que só assim, para você decorar uma festa junina, ou fazendinha, como celeiro, ou você colocar como uma moldurinha, já fica bonitinho, tá vendo? Mas a minha intenção é fazer algo voltado para o junino. Base pronta, você tira só os pelinhos da cola que fica aqui, né? É normal na cola quente. Pronto. Desligar a cola aqui um pouquinho. Agora eu vou fazer o recorte, como eu falei pra você. Como eu falei pra vocês, eu vou fazer o recorte dessas bandeirolas e dessas fogueirinhas. Eu volto já mostrando pra vocês como ficou, tá bom? Então, gente, depois de todos cortadinhos, olha só, vocês cortam da forma que vocês quiserem cortar, a forma que vocês acharem melhor. Cortei as bandeirolas. Cortei na tesoura mesmo, corte simples, tá vendo? Aqui também. Pronto. Depois de elas cortadas, eu vou fazer logo a base, onde vai ficar as minhas bandeiras, como é que eu posso dizer? Depois deles todos cortadinhos, eu vou colocar aqui, grudadinho, com a cola quente, 4 palitos. Por isso que eu deixei esses últimos, esses aqui por último. Porque eu vou fazer essa sequência aqui. Vou colar. Ai. Que tá solto, né? Que é só uma simulação para vocês entenderem melhor. Vou colar aqui. Vou vir colando aqui. Colando por fora, né? E na lateral também, para fazer esse quadrado, tá bom? Deixa a cola aqui esquentar um pouquinho. Vou virar assim para facilitar para mim, porque eu vou colar exatamente aqui. Tá bom? A gente vai colar aqui, ó, nesse cantinho, pegando o último. Veja só, deixa eu ver se fica melhor aqui assim. Pegando esse último, colando aqui no canto, tá bom? E a gente vai fazer isso nos 4 cantos. A cola ainda tá esquentando.
Pronto, agora saiu exageradamente. Você dá uma leve pressionada, tá? Não deixa a ponta passar daqui do fundo, porque senão ele vai ficar em falso. Fica em falso a sua fogueirinha, tá bom? Olha só. Vamos para o outro lado. Sempre venho com o dedo aqui atrás, pra ele não passar, tá bom? E vai ficar assim, gente, ó. Já dá pra ter uma noção de como irá ficar, né? Antes de eu colocar a bandeirola, eu vou fazer meu design da fogueirinha. Que a fogueirinha ele vai ficar exatamente assim, ó. Virada pra lá, que no caso é a frente, tá vendo? Só uma gotinha da cola. Você vê onde você quer. Escolhe a altura que você achar melhor da sua fogueira. E cola. Tá bom? Porque aqui vai ficar a bandeirola, tá vendo? E a gente vai fazer isso nos 4 cantos. Eu venho mais ou menos entre o segundo e o terceiro, ó, entre o segundo e o terceiro palitinho. E assim eu faço a minha colagem. E olha só como já dá pra ter uma visão legal, não é? Pra ficar melhor, se quiser, você pode colocar aleatoriamente os demais, viu? Ou poderia ter colocado mais junto, como vocês queiram. Eu quis deixar assim, né? Quiser colocar aqui, vocês podem colocar uma gotinha pra ficar frente e verso. Vamos tentar. Vocês poderiam fazer também com fita banana, tá bom, gente? Eu gosto muito de trabalhar com a cola quente, que o resultado é imediato. E também fica muito bonito, dependendo da forma que você aplica.
E olha só como vai ficar bonitinha. Já está bonitinha, não tá, gente? Eu estou super amando, tá? Não sei vocês. Minha bandeirola vai ficar aqui. Se ela ficar grande, você pode tirar uma bandeirinha, tá bom? Olha só. A minha ficou grandinha, eu tirei a bandeirinha. Que você pode colar depois, onde você quiser. Essa não deu, pessoal. Deixa eu colocar essa que tá maior. Que eu cortei aqui, ficou passando. E não deu. Então, vejamos só. Vou tirar essa pontinha, pra não ficar feio. E vou cortar essa partezinha aqui. Da bandeirinha, tá bom? Aqui eu vou colar novamente, que soltou. Peraí. A cola não estava tão quente aqui nessa hora. Agora sim. Ela vai fixar, porque tem bastante cola. E vou cortar essa parte aqui, pra não ficar muito feio. Essa minha cola tá pingando muito. E ficou assim, parecendo um arraialzinho. Tá vendo? Depois eu vou decorar o restinho que sobrou das bandeirinhas. Olha só que sobrou bastante bandeirinha, tá? Depois eu vou decorar. Mas primeiro, vou deixar aqui de lado. Vou pegar meu papel celofane. Vou fazer um quadrado aqui bem legal. Deixa eu ver como eu irei fazer. Olha só, cortei um pedaço. Não tem uma medida, tá bom, gente? Não tem a medida exata. Cortei aqui um pedaço que tá dos dois lados. Que eu vou soltar.
Veja só. E eu vou dobrar o meio. E vou cortar novamente. Esse quadrado, ele tem deixa eu ver mais ou menos, pra vocês terem uma base, tá? 20 por 20, tá bom? Porque eu vou entrelaçar eles assim, interlaçar ou intercalar, não sei. E vou vir no meu fundão, lá embaixo. Como que eu vou colocar? Poderia ter colocado antes? Sim, poderia, mas eu não quis. Justamente por esse motivo. Ó, veja só. Vai ficar assim, tá vendo? Bem interessante. E agora eu vou colocar o meu papel seda. Também vou cortar. Tá dobrado ao meio e ao meio novamente. Tá vendo? Vou cortar aqui. Olha só, pessoal, não tem uma medida como eu falei. Eu peguei, dobrei ao meio a folha, dobrei ao meio novamente e peguei só uma parte. Esta parte eu vou colocar ou aqui, papel vermelho por baixo, que eu acredito que vai ficar bem mais bonitinho. Vamos retirar novamente. Vou intercalar. Ou só um mesmo, que fica bonito também. Vamos ver o que vai dar, né? E a gente vai fazer isso aqui, ó, com papel, ó. A gente vai dar uma amassadinha no papel, que vai dar um efeito legal, tá bom? Você pode pegar algo redondo já pra jogar aqui dentro. Se você não tiver, você faz uma muquequinha assim. E joga. Olha só, gente, como fica bonitinho. Você pode botar aqui dentro paçoca, balinhas, pipoca, um saquinho de pipoca, tá vendo? Dá pra bastante coisa, gente, aqui dentro. Olha só como fica a caixinha. Bem bonitinho. Você pode diminuir também se quiser. Jogar bem lá pro fundo. Vamos jogar lá para o fundo. O vermelho, para realçar mais a fogueirinha. Veja só, gente. Para dar um efeito de fogo. Essa é a intenção, tá? Veja só. Se você não for usar como lembrancinha, só para decoração, você baixa o papel seda e levanta um pouquinho só o amarelinho, que é para dar o efeito do fogo. Olha só como tá lindo. Charmoso. Se você for colocar alguma guloseima, você levanta mais para ficar que nem até um porta, como é que se diz? Um centro de mesa, que fica muito bonito, pessoal. Essa é uma criatividade minha, tá? Eu não copiei de ninguém. E aqui você pode colocar o restinho da fogueirinha, das bandeirolas, ou você pode colar ela aleatório. Vou colocar umas assim, pra gente ver no que vai dar. Olha só. Colocar umas assim, pra ficar mais arrumadinho, né? E eu super amei essa caixinha. Ficou um efeito de foguinho. Bem interessante.
Vou só concluir aqui para vocês verem. Aproveitar, né, o restinho das bandeirinhas que sobrou. Para vocês verem que tudo a gente... Ui, desculpa. Tudo a gente pode reaproveitar. Fácil, um centro de mesa interessante. Super interessante. E olha só, gente, como ficou. Pra finalizar, deixa eu dar uma limpadinha aqui. Deixa eu tirar aqui. Dá uma limpadinha bem legalzinha aqui. Deixa eu limpar aqui pra mostrar pra vocês com melhor facilidade. Gente, vou dar uma pausa aqui, peraí, viu? Olha só, pessoal, como ficou mimoso. Tá vendo? Vocês podem fazer em casa tranquilo. Foi minha primeira fogueira. Eu não tinha testado, fiz aqui direto com vocês, entendeu? Minha primeira experiência. Se a primeira experiência ficou assim, mimosinho, imagine... depois da segunda, terceira, entendeu? O fundo, como eu falei, olha, pra vocês colocarem alguma coisa dentro e não cair, tá vendo? Por isso que eu pensei nesse fundo. E ficou bonito. Fiz na mão, não fiz na minha silhuete, que por sinal eu tô mostrando aqui a vocês, tá vendo? Eu fiz tudo na mão. Cortei as fogueirinhas, cortei, ainda tô com cola na unha. Cortei aqui as bandeirolas, cortei tudo, tudo mesmo. E eu gostei. Se vocês gostaram, comenta aqui embaixo, compartilhe, porque ele serve de ajuda para alguém, né, que está precisando fazer algo temático para aniversário, para qualquer tipo de evento. Fazendinha, fica linda aqui, tema fazendinha, tá bom? Então essa foi a minha primeira fogueirinha. Se vocês gostaram, deixa aqui um joinha, se inscreva no canal se você não é inscrito. E deixa algum comentário aí, tá bom, a respeito. Se vocês fizerem uma parecida, manda foto pra mim. Vou deixar aqui o link do meu Instagram e do meu Facebook, tá bom? E é isso aí, até a próxima. Valeu! E viva São João!